Ó, nesse vídeo, nós vamos conversar sobre como o piso da enfermagem está sendo usado por municípios para tentar conseguir aumentar o repasse para a AM, que é o Fundo de Participação dos Municípios. Mas antes de começarmos, quero pedir para você ajudar o canal e se inscrever e deixar aquele like. Olá, amigos e amigas. Meu nome é Rodrigo Klein. Sejam bem-vindos ao Mundo Hospitalar News. Gente, nessa atual legislatura, que começou agora no início desse ano, foi recriada a Frente Parlamentar Mista Municipalista, tá? E essa frente, ela é presidida pelo deputado Benis Leocádio, lá do Rio Grande do Norte. Só para a gente ter uma ideia, essa frente parlamentar, ela foi lançada na sede da Confederação Nacional dos Municípios, na CNM, agora no dia 7 de março de 2023. Além dessa frente, existem duas outras frentes parlamentares em defesa, que defendem aí os municípios, tá? Os interesses do município, que é a Frente Parlamentar Mista em Defesa do Novo Pacto Federativo, o FPPF, e a Frente Parlamentar dos Consórcios Públicos, que somam força ao movimento municipalista na aprovação de propostas que possam beneficiar as administrações locais. Tudo isso quer dizer que os municípios têm uma representatividade muito, muito forte no Congresso, né? Tá acontecendo a marcha dos prefeitos, começou dia 27 de março e vai até o dia 30, lá em Brasília, no Distrito Federal. E a principal preocupação dos prefeitos nessa marcha é o percentual de arrecadação fiscal que vai caber às prefeituras com a reforma tributária em discussão no Congresso Nacional, né? Os prefeitos, eles querem ouvir o governo sobre as eventuais perdas e ganhos tributários para não perderem a capacidade de oferecer serviços à população. Alguns ministros do governo, inclusive, vão acompanhar os eventos da marcha dos prefeitos, né? Mas eu vou gravar um outro vídeo falando sobre esse assunto. O deputado Benes Leocádio, que é o presidente dessa comissão, ressalta que a emenda constitucional que proíbe a criação de novos encargos para os municípios sem previsão de fonte de financiamento, promulgada no ano passado, foi um avanço para garantir que a União garanta os custeios de ações federais como o Programa de Saúde à Família e o de Saúde Bucal. Mas aí atenção, ó. E ele observa que há outras propostas em tramitação, como por exemplo o piso da enfermagem, que vai gerar despesa para o caixa dos municípios. Tá bom? O que que aconteceu aí? Depois que o projeto de lei 2564 foi aprovado, depois que a lei 14.434 foi criada lá, garantindo o piso salarial da enfermagem, foi aprovada essa emenda constitucional dizendo o seguinte: olha, o governo, ele só pode aumentar o custo de estados e municípios se ele der uma fonte de custeio. E é isso aí que ele está comemorando aqui, tá? Gente, em vários vídeos aqui do canal, eu falo que todos os pagadores de salário da enfermagem, e aí são os municípios, os estados, os hospitais filantrópicos e os privados com e sem contratualização lá com o SUS, eles estão usando o piso da enfermagem para conseguir mais verbas. E no caso dos municípios, eu sempre digo que eles querem, que o que eles querem mesmo, mesmo, é o aumento da FPM. Preste atenção nessa declaração aqui do presidente da comissão, o seu Benes Leocádio. Ó, Benes Leocádio comenta ainda que as frentes parlamentares que atuam em defesa dos municípios e os gestores das cidades reivindicam duas propostas de emenda à Constituição
que aumentam o repasse da União para o Fundo de Participação dos Municípios, o FPM. Ou seja, está aí pelo menos uma prova de que é isso mesmo o que eles querem, né? Que eles querem de verdade, então eles vão usar o piso para pressionar o Congresso para que eles possam conseguir um aumento lá para 1,5% do fundo de participação nos municípios. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui, espero que essas notícias ajudem a clarear um pouco mais as questões aí do piso salarial da enfermagem. E nós voltamos a qualquer momento com mais informações. Estamos aguardando definições aí sobre a assinatura da medida provisória do piso da enfermagem. Qualquer novidade, a gente grava vídeo aqui para vocês, tá bom? Se inscreva aqui, ó, nesse botão, para ajudar o canal. Se você já é inscrito, deixa aquele like. Fiquem com Deus. Um grande abraço.